Então, já que nós terminamos, acabou terminando, vamos fazer então o outro que eu comentei com vocês, usando o spine, né, como exercício. Note que isso não é obrigatório, a gente pode, como mostrei para vocês, você pode fazer sem spine, né? Vou fazer aqui, ó. Um exercício, né? O sistema é o mesmo, né? Só que aqui você vai ter que fazer o seguinte, ó, primeiro você vai ter que colocar um spy, então só pra gente não, pra não ficar a mesma coisa, né? Aqui você vai só ameaçar, vamos dizer assim, você vai só ameaçar, né? Não foi assim, ó, vou mocar, eu só ameaço, né? Vamos deixar esse aqui porque a gente vai precisar disso depois, daqui a pouco. Então a gente vai precisar do seguinte, ó, deixa eu ver se vai aqui. Spy, seguinte, ó. Não sei se tem que guardar o spy, lembro não. Jest. Spy, ó. É que eu dou um pouco de dor de cabeça, né? Quer ver, ó? Por isso eu não gosto do spy, né? Porque vai dar um pouco de dor de cabeça, quer ver? Quer falar que não pode espiar? É que é mesmo, é? Vou pegar aqui, ó. Vamos ver se vai. Acabou que eu não guardei. Mas vamos fazer o seguinte, ó. Acabou que eu acabei apagando. Chest. Deixa eu pegar outro. Aí já tá a motivação para não usar o spy, porque o spy vai complicar um pouco, viu? Fazer aquele que tá aqui, ó, com o spy dele. Ele vai dar complicaçãozinha. Jest, spy on. Modo, né? Só vou conferir aqui. Quem que é o modo dele? Eu acho que no caso, vai ser só um diferente, né? O modo dele tá aqui, ó. Modo importado, né, se não me engano. Importado é do Mongos, tá vendo aqui, ó? Importado do Mongos. Importado do Mongos. E só conferir aqui, porque eu lembro que deu uma dor de cabeça um pouco fazer esse. Que é do CatDoc. No caso aqui, ó. CatDoc dele é só o. Lembro que isso eu tive de adaptar, ele não tá igual. Se, por exemplo, tiver acesso ao código, eu fiz uma adaptação, que eu não entendi porque ele deu tanta volta, entendeu? Então eu peguei direto, né? Peguei o Snake direto e funcionou. Mesma coisa, em vez de eu ficar criando um. Porque ele meio que parece que deu volta, né? Meio que criou um dock, uma interface só para fazer isso. Quando eu coloquei o Snake, ele funcionou, né? Ele tá pedindo para importar o Snake aqui. Aqui, em teoria, seria só o Snake, né? Next.
Stories Snakes. Aí não precisa nem colocar igual dele, não. Eu continuo com essa questão. Você colocou Spy no Service. E nesse caso a gente não vai precisar, em teoria a gente não precisa mais desse mock inicial, não. Você só vai fazer o que eu gosto de chamar, né? Eu vou chamar isso aqui de ameaça, mas você fala que vai mockar, mas não mocka, você deixa mockar depois. Lembra que tem uma discussão no vídeo sobre. Tem uma discussão sobre isso. Tá aqui, tá vendo? Você meio que ameaça que vai, mas não vai, né? Ali a gente tinha mockado. Vamos ver como é que tá aqui agora. Acho que vai dar mais um, acho que ainda vai dar mais um problema, que eu lembro, se não me engano. Por isso que eu não gostei do Spy, né? Porque ele tá vendo, não pode espiar em dados primitivos, né? Aí eu não lembro como que eu resolvi, porque como eu lembro que eu tive esse mesmo problema, só que como eu documento. Como eu paguei, né? Eu paguei para poder evitar de ficar. Mas já resolvi esse problema. Agora eu só não vou conseguir lembrar como que eu resolvi. De qualquer forma, já tem uma solução. Espalhado primitivo. Tá, ele será ser. Acho que eu sei onde que é. Acho que lembrei onde que é. Aqui, ó. Tipo cobra, né? Como essas anotações, eu honestamente não sei de qual que quer dizer isso, eu sei como funciona, mas agora toda a lógica por trás, por que que é assim, o preço, como falei, o preço da abstração é que às vezes a gente se perde, né? A abstração ela tem a vantagem, mas a abstração ela é exatamente para isso, ela elimina. Deixa eu ver o que está acontecendo aqui. É, tinha funcionado, viu? Spy.
Ah, tá. Eu sei por que aconteceu. É porque, na verdade, assim, como observa, tem dois testes, né? O que está falhando é o segundo teste. O terceiro funcionou agora. O terceiro, por que eu estou dizendo que a gente já pagou lá o. Porque são dois testes diferentes, né? Um teste faz o mock com spy, e o outro teste faz o mock sem o spy. Como eu queria mostrar para vocês que o terceiro teste também funciona, eu apaguei o mock lá do outro lá, entendeu? Porque esse teste aqui, ó, esse teste aqui, ele é o oposto desse, né? Porque esse aqui faz o spy dentro do teste, né? Ou seja, usa o spy, e o outro não usa. Então é isso, é só. É isso mesmo, porque esse aqui, ó, ele confia no, lá que o outro fazia o mock, né? Que a gente fazia. Então, é isso, pessoal. É isso, quer ver? Se a gente colocar isso aqui, vai passar, quer ver? Ó? Só que a gente não quer fazer isso. A gente quer deixar. O objetivo, na verdade, é fazer. O objetivo é fazer o mock com spy, né? Não o mock. Tá vendo? Agora vai passar, ó. Passar todos. Só que aí ficou meio de fazer um mock duas vezes, né? Tá vendo? Passou. Mas aí não faz sentido fazer um mock duas vezes. Só que eu vou mostrar. São duas formas de você fazer o mock. No caso do código do código que eu usei como ponto de partida, ele faz o spy, né? Só que eu, como eu falei, eu preparei o um módulo pensando que seria necessário. Mas no final eu achei que não é, e como eu valorizo muito a simplicidade, eu achei melhor fazer só com o mock direto, né? Porque eu acabei estudando o spy e tudo mais, mas agora imagina a situação que você está começando, a cabeça toda confusa, aí você tem que colocar mais uma variável que seria o spy. Eu achei no início que seria necessário o spy. E talvez até tenha motivo que esse rapaz, essa pessoa que fez o código, que usou o spy, mas não ficou claro por quê, porque ele só disponibilizou os códigos e nada, falou mais nada. Então. Acho que muito provavelmente não há necessidade daquele spy, né? Então é isso aí, pessoal. A gente fecha aqui e pode ser que eu espero ir adicionando mais materiais, talvez, com o tempo no curso, né? Um abração a todos.